Olha só, preciosa, estou aqui na Tony Gui Camisaria. A sua moda masculina de sucesso é aqui. Só aqui você vai encontrar essa moda linda, masculina. E com uma novidade que a nossa galega trouxe agora. É show, menina. Plus size até os 54. Em todas as peças, galera, vamos ter plus size? Todas as peças. Aí sim, ó. Tony Gui Camisaria. Fica aqui no segundo andar. Subiu a escada rolante. Loja 2062. Segundo andar. Olha aí, ó. Camisas, a partir de quanto? R$50 no atacado. O atacado acima de 6 peças. Gente, a gente envia para todo o Brasil também, né? Para todo o Brasil. Olha que luxo. Para envio, no ônibus ou no correio, 12 peças. A flanela lisa, gente. Beleza. Nossa, aqui também tem flanela. Olha aí. E a galega tá hoje toda xadrez. Linda, menina, minha galega. Vou já mostrar ela, viu? É. Olha só, e essa flanela tá de quanto? 50 pra cada. Tem do todo B, fabricação própria, né, galega? Fabricação própria, os tamanhos é PM, GG, G1. Até o G1, galeguinha, esse valor de 50? 50 reais pra cada. Aí, arrebentou. Gente, jaqueta, colete, temos corta-vento, tudo que vocês imaginar, a loja tá repleta. Olha aí, ó. Coleção outono e inverno é aqui, ó. Olha que luxo. Nossas corta-vento aqui de arrasar, tá de quanto, galega? Esse aí, 110 no atacado. 110 no atacado, ó, gente. Olha que luxo. Esse aqui usa dos dois lados. Dupla face. Maravilhoso, gente. Ó, nossa, que lindo. Compra logo o seu antes que acabe. Porque é sucesso de vendas. Essa corta-vento é o ano todo, tá, meu amor? Porque aqui, olha, quando você tiver, é impermeável também, galega, né? É impermeável. Olha aí, ó, que luxo. Vários modelos. É Tony Gui Camisaria. Olha aí, ó. Vamos ter o Extra GG também daquele modelo. Olha aí, com moletom. Olha que luxo, galega. Colete, viu, Jana? Aquele modelo aqui é uma jaqueta que vira colete. Ah, e esse aqui também, ó. Jaqueta, nylon e vira colete. De quanto? 110 no atacado. 110 no atacado. Lembrando que o atacado dela aqui na loja, 6 peças, né? É. E envio a partir de 12, né, galera? 12 peças. A gente envia para todo o Brasil. Vou passar o WhatsApp aqui do sucesso e também o nosso Instagram. Qual vai ser que a gente vai usar nessa aqui da Loura Linda, ó? Da Loura Linda, ó. 9-6866-7010. Esse aqui da minha galega, meu luxo. Olha, minha preciosa. Vai! Ah, chegou! Olha! Pra vocês, meninas. Preciosa, olha só. Aqui também vamos ter moletom. Jaqueta de moletom com touca. Vários modelos, galega. Arrasa, hein? Olha aí, ó. Esse aqui é o feminino. Tá? Tony Gui, fabricação própria, feminino. De quanto, galega? R$35,00. R$35,00 o moletom flanelado com touca. Isso. Só faltava essa, né, galega? Só esse é o masculino. Como olha só. Esse aqui vai ter de que tamanho? Do 4 ao 16. Do 4 ao 16. Fabricação própria. Ai, que luxo. De quanto, Gá? R$35,00 também. R$35,00. Olha, vai ter pro seu filho, pra sua filha. É loja completa. Entendi. É Tony Gui Camisaria. De R$35,00 o moletom. Adorei, hein? Uhum. Novidade. Camisa, calça. Olha aí, xadrez. Pra vocês que adoram xadrez, o ano todo a gente usa, ó. Flanela aqui vai ter. Camisa lisa, a loja é toda completa, olha aí, ó, jeans, olha a diversidade de jeans, manga longa, manga curta, floral, gente, é Tony Gui Camisaria, variedade, camuflada, olha aí, ó, sucesso da camuflada, arrasou. De quanto? Essa tá R$80. R$80, olha só. É aquela que todo mundo chama jogger, né? Jogger. Olha aí, ó. Linda, maravilhosa. Camuflada jogger, só aqui na Tony Gui, hein? Isso. Sucesso. De quanto? Ela tá R$80 atacado, 80 no varejo. No atacado, e quanto? R$90 no varejo. Olha, a gente vende varejo também na loja, tá? Então vocês pensam, nossa, Jana, mas é só atacado? Não, meninas. Vem com seus maridos fazer as compras aqui. No sábado a gente atende varejo. Mentira, é todo dia, né, galera? É, todos os dias. Nós atendemos todo dia. Segunda a sábado.
Olha aí, ó. Essa aqui é a peça camisa feminina. Camisa jeans feminina com elastano. Tem até o extra G. Tem a escura, a clara. Olha, camisa feminina jeans. Ó, temos ela também assim. Vai ter plus size, galera? Tem só até o extra G. Né? Até o extra G, que dá um 48, dá um porque 48, é até elastano, né? 46, 48. Olha aí, meus amores. De quanto? Ela tá R$45 no atacado, R$45 no atacado, olha, gente. Lindas. Pode vir linda, aqui linda, conferir, linda. Viu? Vários modelos. Vários modelos. O Instagram vai estar vestido também na modelo? Vai, no Instagram? Vai sim. Olha aí, que Jana, bacana. E a fabricação própria também. Aí nós temos a flanela feminina. Olha cada uma mais linda. Ó, linda, adorei. As cores da flanela eu acho tão chique, flanela. E tá usando bastante, né, agora no inverno. E xadrez agora. Olha aí pro nosso nordeste que a gente vai ter agora, São João. Ei, vai ter aqueles rodeios da hora, né, São Paulo. Menina, aqui vai ter moda pra vocês que vão pra rodeio. Cada uma mais linda que a outra. Olha aí, ó, que show. De quanto nossas camisas? Tá de 45 no atacado, gente. 45 no atacado. É muito barato, olha, gente. A clássica branca com preto. Aí sim, ó. Que luxo. Então, vem, ó. Tudo fabricação própria. A gente tá aqui no Brás fabricando pra vocês há mais de 10 anos. É loja de procedência. Éramos também da feirinha da madrugada, né, não, Galega? Galega é show. Olha, jaqueta em couro. Couro ecológico. Tá de quanto nossa jaqueta? 110, então qualquer jaqueta aqui é 110. A maioria delas é 110, Jana. Aí tem as moletom que sai de 65. Olha, vamos mostrar de moletom também. Vamos ter moletom também. Vou dar uma geral na nossa lateral para mostrar todos os modelos. Olha aí, ó. Tone de camisaria. Vamos mostrar aqui, galera. Aqui tá toda luxo, ó. Vamos ter os camuflados aqui, ó, de moletom. De quanto nosso camuflado? Esse aqui tá R$65. Todo flanelado. Olha que lindo, gente. Ai, galera, aqui é quente, hein? É, peluciadinho. Bacana. De quanto? R$65 atacado, R$70 varejo. Muito barato, só aqui na Tony Gui. O infantil xadrez o também, infantil. Jana, do modo C6. Ai, que luxo, olha aí, gente. Agora quadrilha em todas as regiões do norte e nordeste. Você que quer revender os nossos produtos, pode entrar em contato. Tá de quanto essa? Tá R$35 e 30 no atacado. 30 no atacado, 6 peças aqui na loja. E enviando para todo o Brasil a partir de 12 peças. Olha essa que bacana, diferenciada. De quanto? Essa tá 40 no atacado. 40 no atacado. Temos os nossos moletom também. Infanto juvenil aqui de R$35. Olha, flanelado de capô. Bacana. Linda, maravilhosa. Chama R$50 atacado, tá? Tem várias opções de cores. Bacana. Loja nas calças lindas também. R$70 atacado, tá? Calça jeans aqui. Vamos ter até os 54. É. Então, de quanto é a produção? Do 36 ao 46 e 70. E a tamanho plus é R$90. E é do 48 ao 54. Olha aí, ó. Do 48 ao 54, no plus size, 70? Não, 90? R$90. R$90. E esse tamanho padrão, 70. Ó, do 36 até o 44, que é o nosso padrão, né? R$70. Mas é aquela calça, meu amor, com lycra. Aquela calça, assim... De shopping chique, né, meu amor? Que é que você merece. Olha só essa camisa. Linda, né? De quanto? Essa tem R$60. Maravilhosa. Toda slim fit. Aqui vamos ter variedade. Olha esse aqui, gente. Que coisa linda. Essa é uma nylon com moletom. Com moletom. É toda forrada. Forrada gente. Também pelo linda. Olha. Olha a camisa floral, gente. Que continua floral esse ano. Até... Não, floral o ano todo. Tá essa tendência de floral. E a nossa jaqueta tá quanto essa? Essa tá 110 também, já. Olha aí, ó. Arrebentou. Essa de cor é olha, também, tem outras cores. Bacana essa aqui, ó. Caute, tá tudo caute. Então, pensou em moda caute, aqui a gente vai ter. Isso. Não é? As camisas xadrez, 100% algodão, R$45 no atacado. E a nossa jaqueta? 110. E ela na cinza também, além dessa cor. Olha! Aí, ó, linda, né? É Tony Gui, camisaria, bermuda, calça, camisa, show, hein? Olha aí, moletom, com nylon. Essa aqui também vira colete, muito bacana. Essa aqui tá quanto que vira colete? 110.
xadrez. Arrasou, essa mulher show. Olha a Tony Gui aqui, ó. Um quarteirão de loja. Olha um quarteirão de loja, meninas. Olha só, não tem erro. A Jana vai fazer o percurso aqui bonitinho pra vocês. Vamos ter moda masculina, infanto juvenil. Olha essa aqui, menina. Maravilhosa. Arrasou. Jana, nós temos Olha que bacana. Tem várias opções. Tinha esquecido das polos, gente. Mas aqui, pensou em moda masculina, toda variedade. Vamos ter colete, bermuda, polo, camiseta, camisa. É moda masculina aqui. Sucesso, Gautier Prêmio. Subiu a escada rolante. No segundo andar, loja 2063, 2062, 2064. Olha aqui, ó. Sucesso. Tony Gui Camisaria. Aceitamos cartão de crédito, né, meu amor? Cartão. Abrimos qual horário? Às 3 da manhã, às 4 da tarde, de segunda a sexta, ao sábado, das 3 às 2 da tarde. Ótimo, vem pra loja Tony Gui Camisaria.